A gente parou o vídeo por causa que tava meio difícil colocar cola. Então a gente vai agora responder verdade. Como eu comecei na cola, ela vai começar na esquina. Nossa, fica muito bom. Muito fluffy. Tem que chacoalhar, né? Chacoalhar. Nossa, tá se melecando toda. Quer que eu boto? Por favor. Na quantidade que eu quero. Tá bom? Não. Nossa! Mais ainda. Mais. Nossa, dá vontade até de comer. Parece chantilly. É minha mãe tá aqui gravando pra gente. Coloca mais no meu. Nossa, que? Isso. Tá bom, né? Tá. Gente, olha tanto disso. Parece chantilly. Misturar tá muito difícil. Até parece umas nuvens lindas. Misericórdia. Nossa, gente, já virou muito espuma de mar. Mas tem que ficar clique, né? E flare. Nem parece que tem cobra.